beleza? Como aqui para mais um vídeo. E hoje, galera, nós estamos aqui para a final da nossa série. Final da nossa incrível série Magia, galera. Eu queria falar para vocês que eu tô um pouco triste, tá? Porque não era para a série acabar agora, mas infelizmente tivemos aqui alguns problemas, né? No mod pack, no mundo e tal. Então acabou que a gente perdeu o nosso antigo mundo, tá ligado? Então, gente, eu vou explicar para vocês tudo o que tá acontecendo. Eu tive alguns probleminhas no PC e tal, porém tem coisas novas vindo por aí, tá? Então vocês ficam bem tranquilos, porque tá vindo Hora do Medo, tá vindo uma série muito massa de Naruto em breve, entendeu? Vou tentar trazer tudo no dia 29, tá? Então falta bem pouquinho, vocês esperem uns 4 dias, 3 dias, sei lá. Mano, tá chegando. O que é que vocês estão fazendo aí, seus canhões? Volta aqui! Volta aqui! Socorro! Volta aqui! Me ajuda! Obrigado! Ah, mano, ele pegou meu morph ainda. Não! Cole, o que é, todo John? Vídeo eu entro com um morph diferente, né, Cole? Pior que larga tudo quando você mata o carinha, né, mano? Todo vídeo eu entro com um morph diferente, né, Cole? Esse aqui foi diferente. Gente, então, vamos lá. Vamos contar. Vamos contar pra galera o que foi. Mata o livro! Mata o livro! Cole, não, eu não! Mata o livro, mata o livro, mata o livro. Ai, não, não. Eu preciso recuperar minha energia. Dia 20 de vida, hein? Caramba. Mas olha só, gente, deixa eu explicar pra vocês, ó. A gente teve um probleminha no mapa e infelizmente eu perdi aquele mapa de magia, né? Então a gente perdeu toda a nossa evolução, a gente perdeu todo o castelo, a gente perdeu tudo que a gente já tinha conquistado, todos os minérios, todos os itens, todos os blocos. Gente, as construções. Eu fiquei triste. Demorou. Você não construiu nada, mentiroso. Demorou. Olha, Alex, por que você tá entrando no GM? É. Olha, que robô, tá pegando um item. Não, é porque eu sei que. Eu de magia. Olha que. Vamos lá. Qual, isso que você tá usando é o quê? Isso aqui é o cajado, mas tem tudo aqui, ó, já separei. Exatamente, tudo. Eu, no início, eu entrei no GM aqui nesse mundo aleatório e peguei essas coisinhas aqui pra gente conseguir fazer o nosso torneio de magia, né, gente? Porque eu quero fazer esse torneio lindo de maravilhoso de magia. Então, ó, vai ter muita gente que vai ficar triste porque eu não consigo colocar o desenho aqui e tal, mas haveram outras séries, né, gente? Nessas outras séries eu vou conseguir fazer isso daí. Que você acha de fazer uma coisa? No final desse vídeo, já que é o final de magia, você seleciona 5 desenhos que faltou colocar e você coloca no final do vídeo, tipo, passando assim com a musiquinha top, top demais. Uhul, concordo. Agora, eu concordo. Tá bom, vou fazer isso. Tem que olhar, concorda, dita 1. Pronto. Ele ditou no chat, pior. Pera aí que eu vou te ensinar a concordar com alguma coisa aqui. Cuidado, Alexei! Corre, Johnny! Eita, peste! A pedra foi pra lá na frente. Mas tá, vamos lá, gente, ó. Então vai ficar assim, tá? Eu vou passar alguns desenhos de vocês, quem mandou desenho até agora. Eu vou tentar pegar o máximo que eu puder e coloco a musiquinha de fundo pra mostrar pra vocês qual foi os desenhos, porque essa série foi incrível, de verdade. Eu gostei bastante. Foi uma série que fez eu dar bastante risada, mano. Eu me diverti bastante com essa série. Porém, infelizmente, a gente acabou perdendo aquele mundo, né, gente? Eu fiquei triste, de verdade, mas infelizmente é assim que funciona a vida, né, gente? Vou dar um time set aqui. Ó, a música de fundo vai ser essa, ó. Tuts. Que pet é isso? É funk. Alex, você tá querendo ir pro funk, ele falou pra mim. Sai, canhão, vai matar eu. Morre, Cole. Não, eu não tenho spawn point, não tem Keep Inventor. Tem uma coisa aqui diferente, hein? O quê? O Cole, quando ele tá usando essa varinha aqui, ele dá muito mais dano que a gente. Por quê? Ó, pressão, Cole, vem aqui. Usa a pedra em mim. Usa a pedra em mim. Usa a pedra? Vai. Parei que eu não tenho os efeitos da pedra. Boa, É o X. Ó. Sai. Ai, nossa. Ó, olha quanto coração eu fiquei, Alex. Beleza. Galera, por que vocês conseguem usar eu não? E aí, agora que você é burro. Agora aqui, ó. Agora eu vou usar no Cole, ó. O Cole me matou com 2 coisas. Fica parado, Cole. Você tem que acertar primeiro, né, Johnny? Vai, analoga, você tá demorando. Cole, para! Ele tá desviando, velho. Olha lá. Oh, desviei. Oh, recalque, desviei. Vai ficar calado. Peguei, Cole. Ah, caraca, que negócio forte. Olha lá, matou ele com hit assim, velho. Olha lá. Cole, aqui no show, Cole, peguei. A beleza que você não tem. Que bosta, hein, vocês, mano. Mas tá, gente, ó. Hoje nosso objetivo é basicamente vir aqui e fazer um torneio de magia, tá? Eu fiz aqui um negócio pra gente conseguir sortear quem serão os primeiros. Faz o seguinte, gente, monta aqueles esquemas de plaquinhas que eu faço pra gente conseguir fazer. Para, Johnny, vai matar aí o canhão. Desculpa,
Ó, você viu minha magia aqui, ó? Faz aí, Johnny, os esquemas das plaquinhas. Vocês precisam como fazer isso. Assim? Eu nem sei que perto é isso de plaquinha. É tipo aquelas plaquinhas onde a gente coloca o item, tá ligado? Que nem no pirâmide. Pode entrar no game mod? Pode entrar no game mod pra você pegar. Pô, aí, porque a gente vai sortear. Os negocinhos, essência. Então, aí vocês vão ter que entrar no jogo pra pegar as receitas. Mas, pelo amor de Deus, vocês são lerdos, vocês são lerdos. Eu já peguei. Porque, tipo assim, ó, gente. É da Alex. Aproveitando que é o último dia e tal, a gente vai pegar todas as essências que a gente não conseguiu pegar durante a série. E daí a gente vai ter que utilizar essas essências aqui, tá ligado? Porque o que acontece, meus queridões? Basicamente, a gente não tinha tudo, né? E agora, com esse torneio de magia, a gente vai poder usar todo tipo de magia. Tipo, com esse cajadão topzinho do baile. Então, pô, eu tô triste. Por que você tá triste, Johnny? Que vai acabar a magia, eu gosto tanto de bater no Alexei. Cadê o Johnny? Faz o esquema das plaquinhas. O Johnny calma, não sabe fazer o esquema da plaquinha. O Johnny não sabe. Aí. É só pra gente fazer o negócio. É de dois em dois, Johnny. De dois em dois, porque a gente vai ver dois, que, dois. Como serão as batalhas, tá? Então vamos lá. O primeiro round vai ser azul versus preto. Então vai ser Alexei versus Johnny. Coloca aí a plaquinha. Por que eu encontrei o Alexei? Coloca a plaquinha ali pra gente colocar. E, boa, boa, boa. Então eu coloco aqui Alexei versus Johnny, tá? Então vamos ver. O segundo round vai ser eu versus... Eu de novo não dá, né, gente? Eu de novo não dá. Canhão, não sabe nem ver o negócio. Eu de novo não dá, canhão. O que que é isso, mano? Ih, qual é? Eu de novo não dá, gente. O negócio tá querendo escolher eu, não. Foi mexer isso aí, galera. Eu versus Johnny. Johnny vai brigar duas vezes. Vai perder duas vezes, Johnny. Sofreu. Qual? Eu preciso fazer outro desse ou assim mesmo? Ó, e o terceiro vai ter... Não, o terceiro vai ter que ser Alexei versus eu. Beleza. E depois vai ter que automaticamente ser eu... Deixa eu ver. Vai ter que ser... É, acho que já foi. Todo mundo contra todo mundo, né? Não, eu contra Alex... Não, eu contra Alexei. Eu contra... Tá certo, tá certo. Eu e Alexei. Cole e Alexei. Não, Cole é Alexei. Grita eu. O Johnny sabe nem explicar o negócio. Já foi, Johnny, já sei. Ó, aí vamos fazer o seguinte. Os dois finalistas que sobrarem aqui, os dois que vencerem, vão fazer a final aqui embaixo, tá? E aí a gente decide como é que vai ser essa bagaça, fechou? Olha, eu coloquei aqui dentro dos baús dois pergaminhos. Então vocês podem pegar esse daqui que é de ar e esse daqui que é de fogo, porque eles são aí bem apelão, tá ligado? Ô, mas diz uma coisa. O TO é que cor? O TO, o efeito. Que efeito? O O aqui, da varinha. Que O da varinha? Aqui, tá vendo quando você segura ela? Tem um O, não tem ali no canto, pra você usar o efeito. Que cor que é? É azul. Tá, o que tá faltando pra mim? Pra mim também, eu não consigo encontrar. Deixa quieto isso aí. Eita, Pet! Que foi isso? O que você tá fazendo, mano? Que foi isso? Ah, eu vou morrer! Tá todo mundo em cima, gostei. Mano, isso aqui é tenso? Nossa, velho, pelo amor de Deus. Nossa, meu Deus, começou! Ai, eu tô subindo também, ferrou. Não! Ô, gente, mas o chapéu, ele ajuda bastante a gente não toma dano de queda. Isso aí é só pra atrapalhar mesmo, vocês sabem, chapelão, né? Chapelão, uhul! Então tá, ó, vamos fazer o seguinte, então. É, como a primeira luta é Alexei versus Johnny, a gente vai fazer o seguinte. Eu vou vir aqui, vou ficar olhando aqui do cantinho pra ver como é que... Que isso? Vem logo vocês aqui, seus canhão, vai. Vem, canhão, deixa eu apagar o fogo. Tá pegando fogo aqui, gente, apaga. Cada um de um lado, eu seria o juiz, galera, tá ligado? É, mas vai poder usar o quê? Vai ser poder o seu poder da água, de água. Pode usar qualquer poder, entendeu? Então vocês podem... Não que eu não saiba, mas e se eu não souber ativar, como é que fica? Aí o problema ele é seu. Ele não sabe, tá vendo? Ele não sabe. O problema é seu, e tem uma poção de velocidade, não sei se vocês pegaram. Calma aí, que eu vou dar um jeito nisso agora, pera aí. Ué, Alexei. Não! Que foi isso, mano? Nossa, foi que o poder de coisa boa. Ele fez um combo. O poder de um deus. Então tá, vamos lá. Alex é muito enrolado, né, gente? Fala a verdade, Johnny. Se o Alex tá colocando fogo em mim. Vida, a gente coloca fogo lá. Oi, como é que você vai... Para de fazer isso, ô canhão. Pera aí, gente. Eu tenho que ativar o poder de avatar. Eu não consigo. Barra bending air e barra bending fire. Eu vou mandar fire. Pra ele, ó. Ali, Alexei, ó. Aí, exatamente. Obrigado. Como está passando ali no chat. Porque a gente também pegou alguns pergaminhos do avatar, tá ligado? A gente tava tudo certinho, a gente tava tudo tão bonitinho. Eu fiquei canhão, a culpa é de quem? Tocou! Não, o que eu fiz? A culpa é do foi essa, tocou, é por causa da onda de fogo. Bora. Cada um de um lado, vai. Quem é primeiro, menino? Você e o Alexei. Nossa, ah, não. Eu não sei brigar, você sabe disso. Não é PVP, porque o Alexei é PVPzeiro. E diz ele que faz parkour no banco da cidade dele. Vai lá pro seu lugar. De... Olha lá o que ele fez, tá vendo? Foi mal com agora que eu perdi o negócio. Para, Johnny, de matar eu. Vai logo, o que vocês precisam fazer? Nossa, mano, que raiva de vocês. Nossa, real. Que explodiu aqui, véi. Nossa, ele é lerdo. Agora que ele foi ver, Alexei. Vai, tava... Ele caiu, mano. Ele caiu. Pera aí que eu tô com pouca vida. Vai, dá spawn point, barra kill aí. Vai. Spawn point. De barra kill.
Vai. Então quando eu falo já, vocês podem começar a batalha. É um. Eu não consigo criar o tornado, peraí. Vai, conta logo, vai. Você já criou o tornado, sei. O tornado tá ali na frente, ó. Mas não fui vai, eu. Vai, Cole. Tá lagado, tá lagado? Calma. Vai. Um, dois, três e... Valendo. Cuidado, Alexei. Eita, passou direto o negócio. Cuidado, eu não, tô andando no meio da briga. Vai, cadê a porrada? Eita, tá com fogo. Eita, parece fazer isso, Alex, tá doido? Vai, a batalha, gente, vamos lá ver. Quem vencer essa daí vai lutar contra mim. Ai, não! Caramba. Eu peguei fogo também, ferrou. Ai, eu não sei usar o poder aqui. Eita, ele jogou gelo. É água ou gelo, isso aí é ok, pelo amor de Deus. Sei lá, eu tô apertando só, não sei o que fazer. Eita, ele colocou a proteção, eita, menino. Barreira. Vai. Eita, ele jogou choque. Cara, não! Tô corre, preso. Corre, que ele jogou choque. Ele jogou choque. Não, que isso? Não é PVP. PVP não vale. PVP não vale. Eu achei que era. Não, eu falei. Meu Deus, tomei um. Caramba, tá destruindo tudo, mano. Que deixa eu colocar um comando aqui, calma aí. Ai. Cole, eu não tô conseguindo usar o tornado. Não. Agora tem uma cratera no chão, vocês não vão poder mais usar o chão, vai. Peraí, eu vou colocar um jeito aqui pra não estourar o chão. Meu Deus! Não! Vai, tá valendo, nossa, tá valendo. Alex, tá lagando. Muito burro, mano. Eu não consigo sair com a socorro, gente! Muito burro, mano. Pelo amor de Deus, mano. Nossa, e você não morre nunca, gente? Você não sabe usar o poder, não? Eita! Toma. Ai, meu Deus, querido Deus, pai. Eita, caramba, que poder foi esse? Vai, mata ele, Alexei, vai! Toma! Meu Deus. Vai, Johnny, mata ele também. E os meninos se matam. Toma! Né? Eita, vai matar. Morre, Alexei, morreu! Que é isso? Perdeu o canhão, perdeu feio, Alexei, perdeu bonito. Então, o vencedor aqui foi John Jones, tá? Então, já tirei aqui o bloco dele. E agora é eu e John Jones, tô ferrado. Ah, não, Cole. Não quero ir contra o Cole, não. Tô ferrado. Ah, mano, eu não sabia usar o negócio. Não, o Alexei ainda apelou, viu, Cole? Porque ele ainda veio lá na espada. Eu não sabia, galera. Minha, deixa eu arrumar aqui. Eu tô risado, tô com medo. Vai, Johnny, não, vai lá pro outro lado. Ah, não, velho. Ô, esqueceu que o Cole tem uma vantagem, Alexei? Que ele mata rapidinho. Ele é velho. Ah, não, é verdade. Não, ele é velho também. Mas tudo bem. Vai! Então vai, Alexei, você será o juiz quando você falar que está valendo. Está valendo. Dois, valendo! Para, Cole! Ah, mano! Pior que eu me matei também! Não, isso é o quê? É pra você matar vocês ou o juiz também? Só pra saber se. Sabe? É todo mundo. Meu Deus, eu tenho muito forte, velho. Eu tenho muito poder, velho. Eu tô muito forte. Gostei disso daqui, mano. Perdeu, Johnny. Perdeu com o hit. Oxi, você tá. Você tá roubando, cara. Ó, eu vou usar um poder mais OP em você. Eu sou o juiz. Eu ordeno que. Eu show. Que tem mais uma batalha. Olha aí, mano, ele é muito forte, Alexei, não dá. Vai. Então eu ganhei do Johnny. Agora a batalha final vai ser... Ah, entre... todo mundo já sabe quem vai ganhar. Não, agora é eu e Alexei. Mano, muito bom. Ah, galera, como assim, velho? Ah, mano, véio. Isso é injusto. Quem acha que o Godo roubando digita 1. Como é que... Aí, o Johnny tirou, beleza. Então agora é eu e Alexei. Pera aí, deixa meu poder recarregar, meu poder. Cole, nossa, meu poder, se você me dá um hit, eu vou ficar muito triste, é sério. Cole. Como é que ele faz pra ser tão poderoso assim? Eu sou o faraó soberano não magnífico com Enterprise. Não dá ego pra ele. Eu esqueci, mano, eu queria se gabar, velho. Muito bom, vai. Pera aí, tem que não, essa calma aí, calma. Que é isso, Alex? Calma, nossa, o Alex, ele não sabe usar os poderes, mano. O que você fez? O Alex usando o poder, mano. O que eu fiz, galera? 3, 2, 1, valeu. E deixa eu sair da frente. Valendo, vai! Vai, Alexei. Que proteção que é essa? Eu caí! Vem pra arena. Eu caí. Peraí, Cole. Não, não valeu, que eu tava subindo o negócio. Nossa, não valeu não, viu, Cole? Por que não? Ele caiu, ele não prestou atenção, ele caiu e perdeu. De novo. Vem aqui, Cole. Ai, meu Deus do céu, mano. Meu Deus do céu. 3, 2, 1, valendo! Mano. O mano é dos espertos, Cole, desculpa. Canhão Master. Ele tá jogando. Quando tá morrendo, Alexei, vai! Nossa, Alexei, tá fazendo umas barreiras muito loucas ali, velho. Ah! Matei! Oh, ele dá um hit, mano. É, mano, ele é muito OP, mano. Nossa. Ganhei de todo mundo. Não gostei. Ganhei de todo mundo. Ganhei. Oxe, gente. Não ganhou, não. Ganhei sim, o Alexei até caiu, tá vendo? Tão poderoso que eu sou. Gente, eu matei o Johnny e matei o Alexei. Não tem como, eu vou lutar mais contra quem agora? Cole, eu acho que deveria ter uma batalha de PVP, hein. Ah, não. Pro segundo lugar, Cole. Eu, o Alexei. Ah, é verdade. O segundo lugar tem que ver com quem que vai ficar, então. Então, ó, gente, eu vou ensinar um negócio pra vocês que eu não sei se vocês perceberam. Não, Cole, não tem segundo lugar, não, porque o Alexei não tem nenhuma vitória e eu tenho.
Então eu fui o segundo, o Alexei foi o último e você foi o primeiro. Eita, Alexei, ele pegou você aí, ó. Ó, eu sou o juiz, então eu ordeno um desempate. Gente, deixa eu explicar pra vocês, ó. Eu não sei se vocês sabiam, mas tem um negócio aqui que dá pra gente fazer. Se você pegar ali no xizinho e apertar, tipo, várias vezes, vai gerar vários poderes, tá ligado? Que xizinho? O X, cada poder, você tem que apertar várias vezes o mesmo, porque daí a intensidade dele fica mais forte, tá ligado? Então, ó. De canhão, ele não explicou isso. Eu não sabia disso, velho. Eu pensei que vocês sabiam, porque você, o Alex fez uma barreira bolada ali, mano. Tipo, pra fazer aquela barreira. Foi assim, o que eu fiz na cagada, eu saí apertando. Então, mano, tipo. De novo, vamos de novo. Barreira de fogo, olha a barreira. Caramba! Nossa! Meu Deus! O que você fez, mano? Peraí. Ó, Johnny. Teste terminal, velho. Ah, mano, olha o cu, velho. Ah, gente, eu sei que eu sou mais forte, eu sei que eu estudei sobre o mod, vocês não prestaram atenção, vocês não viram nada. Você então, é gente, canhão, infelizmente, eu vou ter que finalizar essa série por aqui. Eu não queria finalizar ela agora, a gente tinha muita coisa pra gente fazer, tá ligado? Mas como a gente perdeu o mundo, eu fiquei um pouco triste. E daí, meio que eu perdi todo aquele hype, tá ligado? Caramba, ele tá me jogando longe aqui, velho. E daí, gente, acabou que eu não terminei aqui a série, não consegui terminar do jeito que eu queria. Porém, foi uma série muito massa, foi uma série que eu dei bastante risada, foi uma série que deu pra gente aproveitar, eu mostrei muitos desenhos de vocês. Você vai ficar matando mesmo, Johnny? Vou, porque eu aprendi agora o poder. Boa, Johnny. Mano, olha aí, ele veio. Aprendi a não mexer comigo, porque quem manda aqui é eu. Com Enterprise. Para, Alex. Isso aqui também tá com. Que Alexei, menino? Tá louco? Eu não tô nem servidor. Certas coisas não mudam, né? Eles continuam brigando daquele jeito. É um pouco complicado, olha. Eu sei. Mas isso ajudou muito a gente dar bastante risada na série. Aí é problema seu. Mas é isso, gente. Esse vídeo ficou por aqui. E eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado da série. Quem gostou, deixa muito like, se inscreve no canal e ativa o sininho, tá? Porque tá vindo muita série nova por aí. Quem gostou muito de magia, tem que comentar hashtag magia, só pra eu saber assim que vocês gostam muito da série. E quem sabe, lá na frente a gente pode trazer um Magia 2, tá ligado? Isso vai depender muito de vocês. Então comentem embaixo, hashtag magia, só pra eu saber mesmo, beleza? Vocês agora vão ficar aí com os desenhos de vocês, que eu vou passar vários dos desenhos, gente. Eu agradeço de coração por todo mundo que participou da série, que ajudou, que participou aí e tal, daquele jeito. E eu vou matar vocês quando esse vídeo acabar. Não, fui eu. Ai, ai. Mas é isso, gente. Babatumba. O faraó voltará eternamente para a tumba. Estou chorando. Credo, Cole. Credo. Não, aqui não agia. Aqui só não agia. Pô, você vai terminar a série ou você vai? Vai morrer. Para com isso, gente. Pelo amor de Deus. Valeu, falou. Eu fui.